E aí a parte mais difícil é que para criar novas profissões e novas oportunidades, em geral, vem com dificuldade de encontrar essas pessoas, né? Não é fácil, não tá sendo fácil no mundo todo, também não tá sendo fácil aqui no Brasil. E aí, né, teve um. No próprio AngelList, esse site focado em startup, eles vieram com um dado que 89% dos recrutadores relatam desafio para selecionar pessoas com habilidades em tecnologia, reforçam que é maior essa dificuldade quando envolve três setores específicos, né? Três habilidades específicas, que é machine learning, inteligência artificial e blockchain. Então, se tecnologia já é um mercado que tem essa dificuldade de recrutamento, blockchain, cripto é um destaque dentro de tecnologia, essa dificuldade. E o AngelList é um site que tem ali vagas pro mundo, né? Então a gente não tá falando só de Estados Unidos ou só de Brasil, a gente tá falando a nível internacional. E aí eu achei bem legal que pra falar sobre isso, né, eu dei uma olhadinha, tem um site chamado Crypto Literacy, né, que fala sobre o quanto as pessoas sabem, como se fosse alfabetização em cripto, né? E aí eles têm um survey, uma pesquisa com 17 perguntas para tentar medir o conhecimento básico das pessoas em cripto, Bitcoin especificamente, em finanças centralizadas, em mineração, assim, universo cripto. E para passar nisso, as pessoas têm que acertar pelo menos 60% do teste e 98% dos respondentes não conseguem. Eles fizeram uma análise bem legal sobre três países, o Brasil era um deles. Eles pegaram o Brasil, México e Estados Unidos. E no Brasil foi 99%, no México também. Então, assim, para além das habilidades de mercado de trabalho que as pessoas precisam ter, existe um baixo conhecimento sobre o setor, né? Então, assim, é difícil você conseguir profissionais capacitados se eles não conhecem esse mundo. E eu acho que a lógica do conteúdo talvez venha daí, né? Uma produção de conteúdo para que as pessoas possam conhecer o setor. Acho que, assim, é uma porta de entrada, que é realmente bem baixo, assim. E aí, quando vai abrir, eles abrem alguns detalhes, assim. Os jovens conhecem melhor do que, tipo, geração. Os millennials e a geração Z do que os baby boomers. No Brasil e nos Estados Unidos, as pessoas são mais conscientes que elas não sabem. No México, as pessoas acham que sabem, mas não sabem. Então tem vários detalhes assim, mas eu acho que a mensagem no final das contas é que existe uma dificuldade pro setor que é antecedente ao mercado de trabalho, né? Mesmo as que compram, as que consomem cripto de alguma forma, investem, e aí esse é até um fenômeno perigoso que falam até em regulação, mas isso é assunto para outro momento. Mas elas não conhecem. Então acho que a lógica de você ter ali aquela habilidadezinha de produção de vídeo, ou de. Tem muito de copywriter também, tem a ver com isso, com esse fenômeno identificado de que as pessoas não conhecem o mundo cripto para além do querem comprar Bitcoin. Mas aí, enfim, é um mundo a descobrir, é alguma coisa que está começando e que certamente acompanharemos aqui no Cashless. Então, se inscrevam no canal, ativem o sininho e até semana que vem. Tchau, tchau, gente.